X-Gamer, ready to beat. Pronto pra detonar. It's X-Life time. É hora da X-Life. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais um X-Live, hoje com vocês... Hoje com vocês, 2000XX! Bom dia a todos, vamos começar! E aí, bom dia a todos, vamos começar! Opa, voltamos. Ok, vamos lá. Já tô aqui no Passec. Vamos ver. E aí, deu uma camada na internet? Não, continua horrível. Mas dá pra jogar mesmo assim. Vamos ver. Vamos conhecer. Nunca joguei também. Nunca... Eu também. Nunca vi nenhuma gameplay também. Valeu, Zezão. É, Zezão, tão de volta, hein? Vou jogar outro jogo agora. Que outro a gente já conseguiu finalizar. Eu vou estar jogando também. Voltando pela primeira vez, hein? Nunca joguei jogo, hein? Veremos aí como é que vai ser. Antigo, hein? Ih! Olha! Referência ao Mega Man 2. Legal, né? É, no que o headset do Toby estragou de vez. Ah, é, Toby. Nossa, cara, já esqueci de pegar um outro aí. Ai, imagina. Eita, o jogo tá sem som? Não, tá com som. O jogo tá sem som? Deixa eu ver aqui, isso aqui. Ah, o jogo tá sem som? Não. Oi? Oi? Toby, eu tô indo embora, hein? Bom, peraí, só um pouquinho. Tem que juntar dinheiro pra poder comprar um novo headset, hein? Opa! Tô de volta! E aí? O computador ficou zoado. Nossa, tá horrível, tá esquisito pra caramba. Nossa, eu, hein? E aí, tá viado? Deixa eu ver aqui se voltou meu irmão. Tá, beleza. Eu tô aqui no Passec. Beleza. Pode. Ah, agora foi, tá. A Red Dragon é uma marca muito boa, eu recomendo. Por favor, deixa eu terminar. Fechar aí e abrir o jogo. Tá, já tô aí? Entramos de novo. Tá. Fez o som de novo? Oi? Tá. O som? É rápido. Cadê meu uso? Acho que deu uma estadinha. Agora sim. Com a resolução no mapa. Maneiro.
Se entrar, tu vai entrar. Eu vou entrar. Só um segundinho. Isso. Eu já vou aí. Aqui. Só tô ligando meu controle aqui. Isso. Jogo novo, hein? Nunca joguei. Você é a primeira vez. Não sei nem se. Joguei bom. Joguei um pouquinho com o Zeng, mas não tenho noção pra falar se é bom ou não, sabe? Você já jogou? O Zeng jogou. Você? Eu não. Eu jogo um pouquinho, mas não pra falar se é bom ou não, sabe? Sim. Aqui. Eu fui ver parceiro com os X mesmo, não joguei no teu na conta. Isso. Dá pra ele entrar no meio da partida? Pera aí que eu tô brigando agora. Deu pra passar aqui, tá bom? Aqui, tá bom? Como habita o segundo player? Chega aqui. Beleza. Pode mudar, tá. Terminar o tutorial. Opa, já voltei. Eu tô indo pro meu lado. Tá travando direito. Eu desliguei e liguei, vai ver se resolve. Sim. Pô, já vou botar aqui no passeio, tá aí? Já tô aqui, meu. Na mesa, tá. Deixa eu ver como é que. Vou assistir vocês lá, então. Calma aí, deu ruim aqui. Não, tranquilo. Uhum. Fechar o tutorial pra poder. Pra poder ter o segundo player. Agradeço o dois controles. É. Aí, B. Ah, tá. Igual o dash do X4. O X4 da exatamente. Tá ao mesmo tempo? Mesmo. Vamos lá, que morreu, tem que passar. Tem que jogar até tentar. Até. Passar. Até passar. E as fases são procedurais. Não tem fase igual. Tudo faz diferente. Randômico. As fases são randômicas. É, no caso do jogo, roguelike mesmo. É difícil? Não, eu não tô com o controle. É, você tá jogando? Sim, vai ver, sabe? Tamo corrigindo o controle. Já vai. Até mesmo. Dá pra entrar. Dá pra assinar o segundo player. Já. Uhum. Não tem dash? Tem sim. É tipo do X4 ou X6. Aqui, ó. Essa manchinha azul é o dash dele. Dash é dela. Tipo dash norte? É tipo, não, é tipo o dash da trilogia do PS1, do Mega Man. Não, você sabe se tem um dash no ar também. Não, esse já não sei. Se for, deve ser o Wang. Ah, o de algum. De algum. E na Real Wang do Mega Man 11, hein? Uhum. Gostei de ser assim. Legal. E a música é bem 8-bit. É. Acho que agora vai. Uhum. Aqui? Tá. Um jogo. Com esse, joga com Nina. Tem um palco aqui.
como lá ativa o segundo jogador? Deixa eu ver aqui, Bruno. Acho que agora eu vou ter que sair pra entrar de novo. Uhum. Deixa eu jogar aqui. Uhum. Desafios. Bacanas, tutorial. Aqui são os desafios. Tá, não vou fazer isso não. Ok. Isso aqui é o Alistão. Peraí. Deixa eu testar aqui. Uhum. Liga o controle. Deixa eu ligar o controle. Calma aí. Beleza, tô aqui esperando. É quando tiver dois jogadores eu entro aí. A gente tá meio ruim hoje. Tá. Né? Não, tranquilo, mas então eu vou. Uhum. Quando ele terminar a minha vez aí, Cleber. Uhum. Já conseguiu ligar? Não, tô aqui com o controle. Deixa eu ver. Ah, já foi? É local, mas não dá pena pra até que dá, né? Ah, dá sim, já vi com o Zenz uma vez. Acho que começou com 30. Uhum. 3xx. Uhum. Já é você, né, jogando, né, Zimmer? Sou eu. Tá, vamos lá. Vê a config. Não, dá pra ativar a configuração. Vê aí. Não, peraí. Tá começando o mesmo episódio. Deixa eu puxar. Então. Ah, tá, beleza. Deixa eu puxar e abrir o jogo. Tá. Ah, então vai ser o esquema Hogwarts Legacy, tá ligado? Vai ser um com o controle. É, dá pra jogar de dois sim. Um é o azul e um é o vermelho. Tá ligado? Vem novo. Tá. Pronto, entrei. Aperta aí, Kobo. Tá, deixa eu ver aqui. Ok. Pronto. Uhum. Aperta aí. Por isso, aparece o segundo jogador. Tá. Uhum. Não. Não. Não, vai ser estilo Hogwarts Legacy mesmo. Você me. Acho que eu só libera você iniciando o jogo? Tipo, ali naquela parte. Não, acho que vai ser não, vai ser pegar o Hogwarts Legacy mesmo. Mas tinha o segundo jogador? Não tinha? Ah, não sei, tá aqui, mano. Tipo, peraí. Tá aqui, mas não fala como ativar? Será que tem uma fase e apertar algum botão? Então, não sei. O Zix tá aí? Então ele disse que tá ruim hoje. Não, mas pergunta mesmo assim, ele pode responder alguma coisa. Ah, tá. Tem que ir em multijogador, né? Acho que sim. Deixa eu ver. Ah, onde que é? Acho que no menu mesmo. Deixa eu ver aqui no menu. Configuração. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, tá. No lobby? Oi? O lobby é esse, no caso. Ah, aí, ó. Uhum. Aham, finalmente. Deixa eu ver. Uhum. Agora deixa eu sair do jogo. Uhum. Oi, Samuel! E aí, Samuel? Seja bem-vindo. Oi, Samuel. Salve, tudo bem? Pera aí. Não tem não. Tá, e abre. Isso aí novo. Tá. Uhum. E a sua conta tá, mano? Dá pra melhorar ele inteiro. Oi? Dá pra melhorar as partes dele.
Ah, agora foi. Ah, beleza, vamos ver. Como é peraí, que... peraí. Conseguiu? Não tá indo, não. Não. Não, vê se é. Vê se é o Bibus. Vai, é, eu não apertei nada. Mas eu vou ver aqui rapidão. Peraí. Deixa eu apertar aqui. Foi novo? Calma aí. Aquela, aquela. Ah, foi. Deixa eu pôr aqui. É, solo primeiro, pra poder fechar. Tá. Peraí. Tá. Posso? Já entrei. Aí. Você andou pra frente. Não, eu não fiz nada. Ué? O que aconteceu aqui? Achei, no controle. Aqui não tá funcionando. Deixa eu ver aqui. Tá, muito possível. Tá. Ah, eu não tô controlando aqui ainda. Eu não tô controlando aqui não. Eu não controlo a mina? É que estranho que eu tô conseguindo controlar aqui. Muito estranho. Deixa eu fechar e desligar o controle e ligador. Uhum. Ó. Não, não faz sentido isso não. Ué. Vai ser igual o Hogwarts, né? Parece que vai ser. Então vamos jogar com uma parte, então. Então vai o Maximiliano sozinho. Tá. Vai, vamos fazer, Maximiliano. Peraí, deixa eu ver quanto tempo demora. Nada ainda. Nada? Então você que faz. Vai jogando. Qual desses aqui é o melhor? Não, acho que não tem o melhor. Acho que é só estética. Uhum. Tem certeza? Não sei, deixa eu ver. Não, eu acho que não. Não. Cadê o jogo? Então não posso falar. Ah, não muda. Muda. Ali já viu. Aí viu isso. Zero. Ah, tipo zero. Será que não dá pra jogar de dois, né? Bem que eu quero jogar dois. Deixa então vai. É. Vai. Vai, escolhe a. Peraí. Joga a Nina, bicho. Então, bora aqui. Beleza. Vamos ver. Peraí, Xamarin. Peraí, pode ir. Ah, tá, beleza. Eu quase jogo também. Estamos dois no mesmo que eu tô. É tudo gerado aleatoriamente? Sim. Uhum. Ah, tá, isso que é a vida. Ninja X. Pô, era pra sim os. Boa, era pra sim. Pô, oh, se bem que podia ser assim, o X9, hein? Yeah. Tá quanto o 2000 XX? Ah, eu não sei. Minus, dá uma olhadinha aí, vê quanto que tá o 2000 XX. Tá rapidão, deixa eu ver aqui. Me dá pra jogar online também. Me dá pra jogar. É, eu vi. Tinha. Sabe? Aí eu consigo jogar. R$11,19. É. Muito barato. Deu 3x também, Mills. Deu 3x, tá? É. R$32. Ficou salvado. Ai. Porra! Puxa. Ai. Puta que pariu, ô bicho. Ai! Aí não tem morte. Bom saber. Não tem vida. Que susto, mano! Nossa, essa foi. Eita! É, mas eu tô mandando.
aqui. Ai, que carne. Agora morreu. Tem que coisa fácil. Não sei o que eu joguei? Tá. Vai você, Xavier. Mudou a fase, mas sim. Uhum. Pula, sai, a dash, vai no dash. Dash. É bomba, isso é bomba, é A e B. É igual a série X. Pronto. Vai ser extremamente difícil. Não é difícil, não. Não, é porque você faz um. Você é um gerador de trâmite. Não, mas é porque é roguelike. É. Eu não sabia dessa parte do roguelike. Mas essa é aprendendo o roguelike. A fazenda é a mesma coisa. Ó, vai ser difícil, hein? Aham. Agora não é Mega Man. Uhum. É o Mega Man roguelike, então sim, é Mega Man em partes, com muitas aspas. Não, depois eu conquisto. Roguelike é legal de jogar, nunca joguei roguelike. Eu também não. Vou descobrir agora como é jogar. É um gênero bem difícil, pelo jeito. Não. É. Uhum. O curso do Mega Man é um roguelike, eu curto, gostei de jogar ele. Uhum. Por isso que dá pra jogar corpo, porque joga corpo sozinho é chato. É. Eu jogo o primeiro do jogo, então eu acho que vou passar essa vez. Uhum. Mimas. Não tem nada a ver com o Mega Man. Que era 8 boss pra derrotar, não tem nada. O boss final vai ser o único, vai ser o único mesmo. Porque vão aumentar só os boss das rotas em si. Mas o boss final vai ser o mesmo. Na lojinha. HP? Tem lojinha. E aumentar o meu HP. É. Ah, meu amigo vai ser chefe. Eu desmontei. Então pode desaparecer como um caminho, um clássico. Tá mais do estilo de Mega Man 11. É. Mega Man X. O tiro não chega até lá. Deve usar o Y. Ah, não tem que fazer. Que arma. Eu acho que tem que liberar ainda. Usa a bota. Pega a bota mais forte. É, assim, nós não conseguimos jogar co-op. Não tá funcionando. É, tem dois mods aqui no meio. É, ele faz como se fosse o mesmo jogador. Uma coisa que talvez não tenha tanto de vidas, infelizmente. Não, porque o Roger é uma vida só. Cadê? Aí. Boa. É!
Boa. Acabou. Vai pro direita. E aqui? Acho que... Isso é o que eu tô pensando? Aí. É. Perdei. Acho que eu tô mais de dano. Ah, legal. Olha. Aumentou mais o dano. Vai, segue a fase agora. É, mas a gente não tá conseguindo. Complicado o controle. Pega ali, pra chata. Deixa eu ver. Peraí, tá uma ajuda com algo, tá fazendo fato. Deixa eu. Pouco mais dano. Ah, os tiros causam mais dano. É. Esse aqui é a arma principal? Acho que é a arma lá, principal. Peraí que não dá pra jogar corpo, né? Vai pro jeito. Desse texto. Pensa que é roguelike. Olha só a fase. Vai, deixa escolhe aí, mãe. Escolhe aí. Vamos assim, cada boss um player, tá? Epa. Vai essa entrada. Isso tá meio ruim hoje, mano. Ah, tranquilo, moço. Vamos ver se a gente vai caminhar melhor, hein? De jogar lá o Lego Undercover. Não, se não der, eu jogo. É. Não, acho que não. O Undercover dá pra jogar mesmo que tá tipo ruim. Tá assim. Mas okay. Sexta. Oi? Ok! É. Aí o reciclo não vou ter esse problema, que. Vai ser pelo servidor, vai ser pelo parceiro. Eu vou beber minha vitamina amanhã. Ah, vou lá amanhã? Não, tipo, depois de amanhã. Jogar o recinto. Ah, você já zerou. Ah, verdade, você já zerou. Chamou dois, né? Quase. É, quase no finalzinho, bem no final. Eu já acho que você vai zerar em meia hora. Gasta. É igual as armas do Mega Man, cara, mas as armas gasta também. Então, o que você faz o jogo? Cara, eu não sei. Mas pelo menos o Zinho falou assim: olha aí no chat. Fala aí, não, leia aqui, leia, Milos. É assim, vai nas configurações do controle e vê qual controle tá no input do segundo jogador. Acho que pra quem for jogar depois, no multiplayer local e vai. Ah, mas, vai. Assim, é ruim configurações, então aí vê se parece uma coisa do segundo controle. O quê? Muda. Controle jogador 2. É. Jogador 2. Ah, sim, de força de entrada. Acho que esse. Ué? Isso, acho que agora funciona. Mas agora funciona agora, com certeza. Pera aí, deixa eu fazer aqui. Deixa eu ligar aqui o controle. Isso aí eu vou botar pro lobby. Deixa eu botar pro lobby. Tá. Tá bem. Dá pra trocar o controle, é sim. Aí. Não, do J1, não, J1, esse é do J1. Jogador 1. É. Vai no bicho de entrada. Meu Deus. Vê se agora funciona. Não, ladrão. Deixa eu ver se o meu. Acho que o meu funciona, peraí. Ah, tá aqui. Consegui controlar, eu tô no segundo. Ah, tá. Olha lá. Peraí, deixa eu ver se eu consigo trocar aqui. Dá assim, dá pra trocar assim. O terceiro é o Koga. Vê se é Koga. Ok. Ah, beleza. Ih, agora sou eu. Agora sou eu. Aí dá pra trocar o do primeiro. Dá pra jogar os dois pra passar aqui. Sem precisar ficar. Ah, maneiro. Sem precisar ficar na saída. Quer dar, Milos? Ah, vamos ver. Isso ainda te atrapalha. Vamos ver.
bora. Tá. Ah, agora sim. Maneiro. Valeu, Zex. Agora sim. Valeu, Zex. Agora sim. Ei. Deixa eu ver aqui, Abdão. Ah, tá. E a tela estica, viu? Quando estiver muito longe. Sim. É. Causa um pouco. Ah, tá com um pouco mais de dano. Aumenta os danos. Deixa mais rápido. Vou buscar mais. Deixa eu pegar isso aqui. Tá. Toca de personagem. Pegou um zero, outro dois times, né? Os dois. Um eu vou lá assim, deixa eu ver. Mas eu posso jogar com a Nina? Você pode, a escolha é sua. Eu vou com esse mesmo. Ah, tá. Eu vou com esse mesmo, vamos lá. Eu vou continuar com o Zero. Vamos lá. Ei, curtiu o jogo? Hora do show. Maneiro! Hora do show. Bum! Hora do show, barra! É. E tem que ficar. É muito de bosta, viu? Oh. E a tela estica quando você tá muito longe. Ah, tipo, tá dividida? Na tela estica. Ah, legal mesmo. Oh. Calma, aqui. Ah, louco. Era pra ser. Não, sério, era pra ser a série X do Mega Man, sério. Mas tipo assim, Mega Man X. Pronto, vamos lá. Oh! Ah, quase. Peraí, consegui. Acaba com o inimigo. Cara, é assim que se é Mega Man Multiplayer, é assim que se... Era isso que eu queria que fosse a série X, sério, eu queria que fosse desse jeito. Caraca, esse é épico. Nossa, muito épico. Cheguei aqui. Nossa, o que tem lá em cima? Deixa eu ver o que tem lá em cima. Olha só a altura. Caramba, nossa, olha só onde... O que eu vou conseguir aqui? Eu tenho que conseguir uma coisa boa. Entra aí, Zex. Que isso? Opa, uma porta, achei uma porta. Precisa me dar uma animada. Caralho, que pulo, Milos! Ih, foi mal. Peraí, deixa eu ver. Entra aí, Zex. Pode. Entra aí. Ah, beleza. Beleza, sim. Mais tudo. Bora. Até que você sentindo é legal, né? É? Nossa. É igual, eu tô sentindo igual o Mega Man classicão mesmo. Tá mais do Mega Man 11. Peraí, pega. Ah, que bom, se deu melhorada, ai, graças a Deus. Vamos então? Bora. Vamos lá. Boca tá. Português. Oi? Pois é, tudo bem? Como é que você tá? Você tá melhor, Zenix? Você tá melhor da dor? Ah, a garganta que tá. Ah, a garganta que tá. Não, essa garganta é. Calma. Ah, é foda, sei o que é, Zex. Eu tenho esse problema. É que é na. O que é? Eu tô de garganta? Não, é catar na garganta. Ah, nossa, eu sei como é que é chato. É. Cacete. Caí também. Calma. Ok, aí, bota. Respira, Milos. Bota onde parou. Aê, respira. Tesão, pode. Dá 10 pulos, dá 10 pulos, Milos. Mas eu tô bem. Pode. Vem. Nossa, não tô conseguindo o chat. Não lembro o chat aqui. Esquece o chat. Eita. Aqui. Beleza. Oh. Não, desce. Aqui, né? É isso. Fica aqui no malandro. Oh. Obrigado. Não tô acostumado ainda com esse. Opa, cara. Vem. Valeu, Deusão. Mas eu também? Você garganta que tá ruim? Também. Com muito catarro? Tá com um gripe. Talvez seja. Acho que seja gripe com um bicho, não aquele. Gripe normal, é gripe normal. Eu não quero nem pensar que é aquele desse vídeo depois que eu faço irmão. Vamos lá. Vai na lojinha. Posso pegar também? Olha, tem que upar o HP, hein? Não, acabou o jogo. Tá. Vamos cagar a Buster. Vamos seguir. Pedazão, boa noite. Dois boss? Um pra cada um. Interessante, gostei. Caramba, esse tipo de foguinho tem muito Cuphead. Já passei por isso. Passei na tua.
Arranca a mão primeiro. Aí. Pronto, foi fácil demais. É só isso. Ainda mais com o golpe é mais fácil. Essa, que coisa boba. Eu pensei que seria quase impossível. Ah, até eu entendi. Olha. Eu comprei uma só. O que tá achando do jogo? Maneiro, eu adorei. Divertido, divertido. Deixa eu ver aqui. Olha, escudo planejante. Peraí, escudo planejante. Chimas fica lá solando. Tiro, matando. Boa, deixa eu ver aqui. 10 porcas, um desastre, tem mais nada. Vou pegar essa aqui. Tá, deixa eu ver. Você escolhe o seu. Você pode tocar a arma pra esse se bebe. Eu vou ficar com assim, um pouco de vento. É o. Poxa, igual deixa eu pegar também a energia aqui. Ah, dá pra salvar, que bom. Dá pra salvar aqui. Pera pode? Aí. Não. Ó. Não, por que eu falei isso? Não, tá certo, de boa. Vamos continuar. Tá, e qual mas quando morre, esse save é só pra quando você quiser parar o jogo. Ah, cadê? Tá. Se vocês querem pra qual? Vai vendo aí. Não sei, se me escapa. Tá, vamos te ver. Ali em cima do teletransporte fala como é que vai ser o boss. Tá? Aí vocês é. Ah, aquele sim, um bosta. Então, tem. Vamos aqui. Os boss. Referência ao Story Go. Não, vou ler um braço, tá bom. Mas que... o jogo tem final, então. Posso tomar uma boa? Ô Zex, basta depois o mod do Mega Man pro. Eu dou uma olhada. Isso. O que tem aqui? Pois o Zex tá parando também. Aham. Tá bom, vou. Não foi pra encher a. Já. Se vocês não usaram a arma, aí vocês só gastaram dinheiro. Mano. É. Então. Eu já não piso pela internet aqui. O meu nossa, e a. Já pensei desse jeito mesmo. Podia ser assim. Pra pessoa. Mas, então, a ideia que eu tenho é ser assim mesmo. É. Tem o X-Live lá também. Ah, não fala o Maxdev não, pelo amor de Deus. Eu vejo que eu tenho uma área clara. Tem fase cooperativa. Não, depois de ver a galera que tinha do Akato fazendo o Maxdev, eu nem sabia disso. Ah, ela vai fazer coisa que dá dinheiro pra ela. Se é que dá dinheiro pra ela, vai fazer o quê? Focar numa porra cair. Fazer o quê? Eu só ainda não tava entendendo o porquê de fechar o servidor. Nossa, cai aqui. A internet aqui tá começando a ficar ruim. Eita. E aí, Neto? Seja bem-vindo, valeu pela força. E aí, como tá? Neto, tudo bem? Ai, desgraça! Que tal, Neto? Ai, que desgraça. Pelo menos você acabou de voltar, merda. Tudo bem? Oh, aconteceu? Morreu. Ué? Morreu, você morreu. Eu não vi. Eita. Fica atento, Neto. E aí? A Mega Man, se piscar já era. Já. Ah. E agora? Calma, calma. Deixa eu continuar aqui. Calma, vai. Salve, Nato! Já me matar mesmo? Uhum. Ah, já me matar mesmo. Você sabe se você tá. Se você tá indo pro final do jogo. Nossa. Óbvio! Sabendo! Como você tá, Natal? Cuidado, mas é, Neto, aí, confia, mas tem daí Nova Zelândia, tá bem? Quer que você igual a mudança? Mas vai durar boa. Tô bem. Tô com de falar com você. É, veio com tempo, hein? É. Vamos. Fizemos o Nightmare Number 9. Tô bom, é difícil. Foi o boss que eu achei difícil, foi o que dá hit kill lá. Qual? O boss mais difícil que eu achei foi o primeiro lá, o de fogo, que te dá hit kill. Ah, eu lembro dele, nossa, aquele ali é chato. Tá, rapaz, desespero. Entra na fazenda agora. Saúde. Tá saúde aí. Melhor azeite. Primeiro quando eu fiquei doente lá, eu tava. Nossa, minha voz tava muito ferrada e eu sentia muita dor de garganta. Achei que esse jogo aqui ia ser tipo assim, igual. Não, acabei de ter Xbox e tal. É. Tipo assim que eu. Ah, tá. Não, cada um. Não.
É o item de cada player. Não, exatamente, igual o estilo Mega Man mesmo, bem baseado nisso. Igual o Mega Man, o mais utilizado é o Mega Man 1. Eu acho que não é a mágica do clássico com o com X, pelo que eu tô vendo aqui. É bem misto do PS1, cara, tá ligado? Então bora, Paulo. Jazz aleatoriamente. Esse é o gênero roguelike. E eu gosto do personagem. Interessante. Não dá pra ver. O Gotham está aqui. Peraí. Deixa eu botar aqui. Calma. Ih, fumou. Aí. É porque é parceiro apressado e foda. Fumou. Aqui. Isso. Acabou o cartaz ali. Não pode parar. Dá pra tocar o controle. Dá pra ter. Aham, é legal pra caramba. Nossa, o jogo é muito bom, muito divertido. Vem, isso. Ah, deixa eu pegar a volta também. Posso pôr? Vai. Vou se preparar pro chefe. Segura aqui. Onde que eu vi esse tipo? Ah, sim, no Mega Man 11. Ah, mas é um pouquinho diferente. Então. Eu já vi esse tipo de coisa. Esse lembrou o modelo do. É, do Mega Man X. Sim, é bem similar. Então ele lembra. Esse padrão lembrou o modelo. Nossa, tem que continuar. Boa. Acabou. Pronto, vamos lá. Tá compateado, beleza. Mais um força. Uhum. Vou tentar mirruzinho até que tá pra jogar. Plano bumerangue. Master de origem. Eu também pegar. Tá bom. Mas tem um baúzinho roxo ali embaixo da esquerda, que é o tempo. Se vocês terminarem a fase antes daquele tempo ali acabar, você ganha um pau o bolo. Exatamente, é legal mesmo. Então. Vai, escolhe a fase. Deixa eu ver. Algum me disse que eu lembro desse do meio ser bem chato. Uhum. Pô, se ele é chato, eu vou explicar pra ele. É muito bom, né? Eu vou jogar Mega Man de novo, hein, na minha live. Continuar. Eu vou fazer o Mega Man 5. Usei 1, 2, 3 e 4. Não. Aí o 4. Já? O 4? Você lembra que eu tenho esse Zenav, já faz um tempo? Sim. Mas o Gizera do Sol 3, lá na live? Não, a gente tem, eu fiz o 4 também. Ah, tá, explodiu essa live então. Lembra que você não enfrentava o Twilio no Mega Man 4, é outro? Não, o que eu enfrentava é o do 3. Calma aí. Onde eu passei por isso? Onde que eu vi uma coisa similar assim? Esquerda ou direita? Esquerda. Opa. Tem jogo aqui, tem final, né? Tem. Todo jogo tem final. Aqui. Ih, rapaz, peraí. Quase que eu acerto o negócio mesmo. Plataforma aqui é bem cura, pô. Aí, boi. Cadê? Tá. Você tá aqui, vive? Não, vai ter que ser.
Nossa! Ah, que pena, Dora. Difícil pra caramba. Não, é normal. É que tem que ser costume. Deixa eu ver aqui. Se o serpente tá melhor, acho que tem serpente melhor. Aí vocês compram um passivo aqui, aumenta permanentemente na próxima partida. Ah tá, isso aqui. Eu tô ligado, deixa aí aqui. Vocês compram aí e vem. Ah, isso aqui é permanente, deixa eu ver aqui. É, os aprimoramentos permanentes, vem, como eu disse, é permanente. Aí depois que vocês pegarem tudo, vocês compram o que vocês querem levar pra próxima parte. Clima de... Tá. O da esquerda ali você libera pra, no meio da partida, você ter esses itens novos no meio da partida. São bons alguns. E quando sabe que zerou o jogo? Quando sabe que zerou o jogo? Ih, não tem de como. Quando você derrotar o final. Peraí, eu tô controlando a Nina? Peraí, no controle ficou zoada. Troca pro do Exame então. Exame, vai ser de boa aqui. Peraí, eu acho que agora foi. Deixa eu ver. Ih. Deixa eu ver aqui. De novo o problema de espalhar sozinho. Acho que eu te parando sozinho. Ei, o que tô? Ah, tá. Entra aí. Tá. Você é do jogo 2. Quem é o 4? Quem é o 4? Não, ninguém. Tipo, eu tava no 2. Tá. Eu sou o 2 agora. Ó, você tá pra cima ali, tem que configurar de novo. É. Uma coisa que clica ali, reiniciar o controle, aí volta o normal. Deixa eu ver isso aqui. Pronto, isso aqui sou eu. Ué? Não, pera aí, calma. Vamos entrar primeiro. Vem aqui. Põe um. Tá, põe eu um sou um. O 4, então. É? Eu sou o 4. É, o 2 sou eu, deixa aí. Aí, pera aí. Põe o 3 aí. Os motivos de entrar 3. Isso. Aí vai, volta aí. Aí seria o do menos. Aí. Não. Então põe o 4 então. Ah, sou eu. Vai pra cima. Não tá indo. Não tá indo. Pô, tá pra cima. Então troca pro 4. Troca pro 4. Put. Nada funciona aqui. Troca pro 4 ali. Isso. Tá. Vai, Zenx, aperta aí. Ué? Estranho. Então põe o seguinte, vai aí pro 2. É meu redefinir, eu dou um redefinir. Precisa ter que redefinir os controles. Isso, reiniciar o controle, agora sim, agora vai. Põe no 2 esse aí, o input 2. Sim, é. O 2 sou eu, o 1 é de você. Isso. Isso, volta, isso. Eu só vou dar uma saída e já volto. Tá. Tá aí, Zex. Tá aí. Eu já tô, tá, eu era o 4. Então vem, foi o 4 então. É. Isso. Tá você aí, Cogro, vamos jogar um pouquinho. É, tá, já volto, rápido. Isso. Agora vamos. Pera aí, só um minutinho. Isso. Não, tem que o jogo ir assim. Peraí. É por isso que eu tô. Não, vai com um personagem diferente, pô. Ah, tá, isso. Como que continua? Ele só chegou aqui. Como que continua a partida? Agora vai. É, tem que gastar pra ele. Não continua do. Tem que começar tudo aí, depois vai se morrer. O desafio é você chegar em todos
A loja tem coin, né? Yeah. Esse é o seu roguelike. Hoje todo jogo, né? Digamos assim mesmo. Acho que dá pra segurar o B, acho que tem a opção de vir pra cá. Eita. Não. Ah, tem sim. Né? Não. Segurar o B, você volta pra onde? Você vem pra onde eu tô. Vai ter mim, dá outra da porta, gente. Sim. Um monte de time que tem o jogo, hein? É. Gostei desse teleporte. Eu aprendi que tinha isso aí quando jogo, fui jogar o 3000. Quer dizer, eu também nunca joguei esse jogo cooperativo, só joguei cooperativo quando eu conheci o Parsec. Ah, eu joguei esse jogo com o João. Maneiro. Vamos ver hoje essa vida aí, Bre. Não, não vou não. Vamos nessa. Olha quantas suas asas. E ele salva depois do boss ou não? Se morrer, não. Aí. Não tá puxando na parte do lado. Tá. Tipo, se ninguém morrer e a gente terminar um chefe e salvar isso aí, vai parar naquela parte que a gente parou. Tá. Mas bom. Quando a gente morrer, vai voltar tudo dentro do poder. Você pode, mas você já pega o que você quiser. Ah, é ok, vai parar ou continua? Depois eu quiser, meu. O problema é se uma fase só. Aí, vale, pode fazer. Aí a gente dá save. Aqui vai ser o Gêmeos lá. Top! Mesmo, mano. Ah, será que o dinheiro caiu na lava? É, aí é foda, hein. Opa, 3 de vida. Que bom cair em cima de você que você tava precisando. Oi? O bom que cair em cima de você que você tava precisando de vida. Nossa, o pior que tava mesmo. Ai. Ai, por favor. Ai. Ai.
passiva, mais um de força e mais um de range. Nossa. Calma aí, calma aí. Isso, dá pra aumentar a vida, né? Dá. Nada. Eu gosto de fazer esse desafio que dá da peça de armadura nova, isso aqui é uma coisa boa. O bom de você que contra inimigo comum é muito forte. Essa aqui é. Nossa, não, agora eu não lembro. Essa dá o quê? Correr consegue um escudo. Ah. Para projeto, vou pegar esse aqui. Maneiro, curti. Ah, tem um morcego. E se acabar a vida do 1, dá pra regenerar? Acho que dá pra pegar a vida então. Ih, tem coisa ali. Tem coisa na esquerda ali. Pera aí, deixa eu ver. Vou lá. Eu vou lá. Dois, vou lá. Acho que com o tempo tu vai sozinho. Dá pra comprar coisa, dá pra passiva se quiser, mas acho que é melhor comprar vida pra tu, não? Tá morto, okay. Só que ele tá com de vida. Não, vamos pegar isso aqui. Ah, eu pegava um de força e pegava vida pra você. Ah, agora não dá mais. Pega a vida aí pra tu. Tá. É literalmente uma vida. Calma. Eu tenho outra lojinha aqui. O peixe tem dinheiro, então nem adianta. Olha. Vamos assim mesmo. Olha o Jesus Maravilha. É isso, tudo mesmo. Boa. Aí você botou? Bugou. Aqui. Vamos aqui. Vamos isso aqui. Vamos pro Zenik. Vou fazer alguma uma arezinha. Ei, quer fechar o jogo? Gostei. O 30 ainda não tá completo, né? Eu quero que ele fique logo completo. Ué, é o X que tem o. É o 20 ou o 30? Não, os dois tem mod do X0. Eu mandei o 20 lá no X-Dica, né? X-Dica não, sugestão. Não, game conteúdo. Ah tá. Eu mandei lá no conteúdo pra vocês baixarem. Pô, só que tem curtido, é jogo novo. Eu não sei se no online dá pra 4 pessoas, né? Seria maneiro. Nossa, porque amanhã tem mais Lego. Bom, falou. Faltou um cachorro até aqui. Eu também. Falou, valeu. Valeu, galerinha. Valeu pro mundo. Valeu, Trimundo.